Eu vou voltar. Raiane vai fazer a outra pergunta aqui agora. Deixa eu só voltar aqui. Tá voltando, pessoal. Raiane, dá para ver já? Tá carregando. Para mim também. Ok. Também. Aí, agora foi. Para mim não, já tá. Então, vamos lá. Agora foi. A quarta aqui, ó. Conta um, dois, três. A quarta aqui, ó. Raiane, faz para o Emanuel. A quarta pergunta. What time do you do homework? Ok, Emanuel. 1 o'clock p.m. Very good. 1 o'clock p.m. Emanuel, faz a próxima aqui para Mariane. A de baixo. What time do you listen to music? Very good, Emanuel. Mariane. Como assim, teacher? É a hora que eu escuto música? Isso. Aí você vai falar, I listen to music at... Teacher, se fosse eu ia ter que explicar que era toda hora. Não, fala qualquer É, eu horário. também, toda hora. Fala um horário aí. Você tá mais livre, que você ouve mais. É, peraí que eu tô pensando. At... Tem que falar a resposta completa, tá? I listen to music at... Vamos lá, Mariane.